Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu tô aqui pra mais vocês de Roblox e a sala. Já vamos jogar Elevador Assustador 2. É o Elevador Assustador 2. Gente, é um. É o Elevador Assustador mesmo. Olha essa que tá ali. O Sonic. Meu Deus, ele tá correndo muito rápido. Meu Deus! Qual que é esse? O Noob. Nove na uma ilha. Morreu. Ganhei. Quero. O que tem que fazer? Bitcoin, quero. Não tem muito. Gótico. Quase que eu gastei Robux, mas não quero não. Porque quase gastei Gótico, mas não quero não. Eu sobrevivi só uma vez, porque eu nunca joguei isso daí. Tem 10 players game for 10 minutos. Meu Deus, missão. Fight Pumpkin Mask. Puppet Mask. Meu Deus. O Chucky já ficou bugado aí. Olha só como que ele tá. Olha o diabo, bugadão. Ali, cuidado. Tá todo mundo assistindo o Chuck fazendo isso. Meu Deus. Quando ele pula. Vamos olhar só o Chuck. Bugou ele. Bugou a covacinha. Esse foi a mais fácil de todos. A fase mais fácil de todos ainda. Nossa, esse pet nem sabia. Azul! Meu Deus, entrou dois! Hey, Bibi. O que é Bibi? Não dá pra ver. Não dá pra ver. Sim, nossa, já vem Cartoon Cat. Olha essa mãozinha. Vinha. Cartoon Cat. E já vem o bicho mais loucão do mundo, Cartoon Cat. Meu Deus, o que a menina tá fazendo aí? Consigo subir. Ele matou a menina com bomba. Como assim? Meu Deus, eu... Nossa, tem gente que tá com Cartoon Cat, mãe. Sim, eu acho. Tá matando todo mundo. Só matou só uma. Acho que não ia ter gente que ficou logo bugado lá em cima. Chama a detenção do Cartoon Cat. O que ele tá fazendo? Não tá matando ninguém, tipo assim. Meu Deus, que bom. Meu Deus, ah! E também, gente, tem muito Cartoon que assiste muito desse. Mas assiste Cartoon Cat, Dog, Chip. Nossa! O Friday Night Funkin'. Mano, lhe mandei, man. Meu Deus, já eu lhe mandei, mano. Limaninho, velho. O que você tá fazendo? Tá fazendo nada? Que isso? Deixa a gente tá logo ali. Mas é infinito? Ah, como assim? Tem gente fora de cartão. Meu Deus do céu, existe cartão Doc, cartão Cat, cartão Mousse, cartão Chip. Cartão contrário. Cartão Pink. Tem muito assim. Tem 1 milhão de cartão. Nossa, essa. Meu Deus, por que é isso daqui? Tem um desse daqui. Por que tem um botão logo ali? Mas como assim? Tem vários que tá na cabeça do Flash, mas como assim? Que isso? Tem uma vente. Consegui achar? Consigo correr? Não consigo, não. Só consigo acertar o chifre. Olha só que tá aqui, o Lehman Demon. Algum vai ser o assassino. Cadê? Cadê o assassino? Ah, esse é o Murder. Não mata todo mundo, fica igual mais gente boa. Por que você quer matar todo? Por que você é um injusto?
que a mina tá fazendo? Tá matando ninguém. Mano, essa... Ela é uma assassina. Não matou ninguém, bate como assim? A quest é a máscara do Puppet. Cada... A Puppet. Puppet do... Não. Five Nights. Meu Deus. Que isso? É o guest? Só pode ser. Youtuber. Esse é o Puppet? Não sei qual que é. Mano, tem mó Roblox. Coelho. Coelho. Que isso? Coelho. Mano do céu. Que isso? Mano do céu. Que isso? Ele tinha mó dano. Me salva, cabeça do Fred. Me salva. Meu Deus, tá matando o Lima Pima. Como assim? Lima Pima. Ele é... Meu Deus, Lima Pima. O que você tá fazendo? Mano, como que sobe nesse bagulho? Bagulho do Red. Nossa, aí. É facinho, deixa eu ver. Meu Deus, esse maluco. Meu Deus do céu, o que que eles estão fazendo? Entendo. Task, já cheguei. Verdade. Já consegui. O que que eu ganhei? Só um troféu. Consigo só isso daqui. Vai, que é isso? Nossa. Morri. Meu Deus. Como assim? Existe cartão cat? Que isso? A pana. Pana, um gatinho. Nunca vi esse gatinho ser um assassino. Olha só ele pequenininho. Deixa eu pisar aqui. Nossa, tem o médium hard. Isso. Assiste isso daqui. Nossa, o guest. Como assim? O médium... O Jack, não, o Jeff the Killer, Benny, e daqui, a Annabelle. Annabelle, diz aqui, é o Cartoon Cat, Herobrine e o Sonic Ash. Sonic Ash. Que isso? Nossa, o Cartoon Cat. Meu Deus, líder, survive. Meu Deus do céu, tem muito líder. Existe ovas aqui, não sei porquê, mas tá. E o elevador? Assustador de terror. O guest, mó fácil. Veja que é uma pig. E olha só o guest, loucão pra matar todo. Já confuso nessa casa louca do guest. Meu Deus, o guest vai passar nada? Guest? Não tô entendendo nada desse guestão. Guestão, meu Deus, olha só. A pessoa chama da graça. Mas qual foi mais loucão é o Friday Night Funkin'. Do Liman Liman que tava logo aqui. Mas essa pessoa matou todo mundo, ele é maluco. E já vem com essa música horrível. Não, já tá dançando um cara ali, ó. Para. O Jankoin? Que é isso? Moço. Carpet? Que é o carpet? Meu Deus, é... Banana. Não sei o que eu vou comprar depois. Eu acho que eu vou comprar essa mola. Meu Deus, e o palhaço aí? Nem me matando. Quase que eu subi aqui. Ai, com a bola da... Só fazer assim. Ah, eu tô dando a mola de velocidade. Assim, ó. Quem fazer assim. Ui. Ai, que eu tô fazendo? Aí. Annabelle. Deixa eu ver, cara. Nossa, é a Annabelle, o médio. Annabelle. A mais loucona do... Agora que eu já vi, essa é a mais loucona. Matou um!
Coitado. Olha a velha, um freio girando. Uma nuvem. Na velha não vai enxergar nada aqui. Meu Deus, e esse? Para com essa música chata. Tô vendo a minha cabeça, para com essa música. Não quero. Aí. Não mesmo. Já parou com essa música mó chata. Morri. Morri. Como assim? Morri de quê? Como que eu morri, gente? Como? Olha pra mim, olha pra mim. Ah. Aí, já vai entrar. Meu Deus do céu, finalmente. Para com essa música, com essa dor de cabeça. Tudo. Deixa eu ver aqui no chat. Tem muito. Mano, escape. Eu posso gravar um escape. Pra vocês falarem enquanto vocês quiserem. Ui. Morreram. Quase. Escape. Não morri, morri. Tô morrendo, tô morrendo. Aê, consegui. Gente, eu espero que vocês já gostaram, porque eu vou gravar agora o escape. Flora escape. Gente, mas então é isso, gente. Espero que vocês gostaram. Deixa no like, vamos inscrever no canal. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.